existem várias formas de conhecer Lisboa e nós vamos dar-lhe duas sugestões. Ou ao volante de um divertido go-car, ou então sentado num dos bancos antigos do Elétrico 28. Ao volante deste veículo amarelo pode conhecer-se Lisboa de uma ponta à outra e de uma forma bem original. A viagem é feita ao som de uma voz que serve não só de guia turístico, mas também de contador de histórias que muita gente, até mesmo os lisboetas, desconhecem. O go-car está equipado com um GPS que revela curiosidades e dá instruções úteis para garantir um dia bem passado. O sistema permite escolher rotas pré-definidas, mas também é possível ir a outros locais, alugando o carro por mais tempo. Ao passear pela Baixa, é bem visível o contraste entre o clássico e o moderno. Também amarelo, mas bem mais antigo, o Elétrico 28 é outra alternativa para ver Lisboa. Iniciando o percurso nas Portas do Sol, pode percorrer as ruas estreitas de Alfama, com a azáfama habitual a um dos bairros mais tradicionais de Lisboa. Pela janela entram-nos imagens únicas da parte antiga da cidade, deslumbrantes ao entardecer e com tantas histórias para contar.